Como parar de roncar. Mudanças no estilo de vida, como perda de peso, evitar o álcool antes de dormir e tratar congestão nasal. Sabe aquele nariz entupido? Quando nossas narinas elas ficam cheias assim de muco, de fluido, né? Fica líquido mesmo. Aí isso dificulta a respiração. Dormir desse jeito vai propiciar o ronco. Tratando pode ajudar a reduzir os roncos. Sabe o que pode ajudar também? Dispositivos nasais ou bucais, naqueles casos mais graves. Infelizmente, a cirurgia ela pode ser recomendada. YouTube completo vídeo.